Ai, mas faz anos que sim, eu tô aqui para fazer mais uma surpresa para uma criança incrível, para uma pequena notável que é um grande talento aqui de Guaratinguetá, no interior de São Paulo. Isso daqui são os fundos da casa da Vivi. Ela tá lá dentro, ela tem 9 anos de idade, ela tá brincando, ela não sabe que eu tô aqui ainda. Aí veio fazer uma surpresa que eu tenho certeza que vai marcar a vida dela para sempre. Senhoras e senhores, chegamos! Quando a Vivi apareceu no palco do Legendários, ninguém conseguiu tirar os olhos dela. E olha que é difícil acompanhar essa garota, que ela dá tanta pirueta e cambalhota que a gente fica tonto só de ver. Gente, não é nada fácil encontrar uma garotinha de 9 anos com tanto talento. Eu não acredito! Eu tô acreditando no que eu vi aqui agora. E eu não tô exagerando quando eu digo isso. Viviane Oda é a única criança de 9 anos de idade a ter um título de campeã sul-americana. Dá pra acreditar? 9 anos de idade. E foi pra conhecer melhor a história dessa coisa fofa, dessa princesa. E, logicamente, pra fazer uma grande surpresa pra ela. Um dia que eu espero que ela nunca esqueça que eu fui pra cidade de Guaratinguetá, no interior de São Paulo. Carol, vem cá. Tudo bem? Tudo. Para vocês entenderem, a Carol é nossa cúmplice. A produção entrou em contato com ela, armou a nossa vinda aqui para Guaratinguetá para fazer a surpresa para Vivi. Então, eu quero te agradecer, tá, de estar aqui com a gente. E me conta, a Vivi mora onde? A Vivi mora do lado do nosso salão, onde que a gente treina mesmo, aqui pertinho. Eu fiquei sabendo que ela mora junto com uma funilaria, o pai dela é funileiro? Isso, o pai dela é funileiro. E você acha que a gente consegue chegar lá de surpresa? Acho que sim. Você sabe qual que vai ser a surpresa que a gente vai fazer pra ela? Sim. Você acha que ela vai gostar? Vai adorar. Então vamos lá? Vamos. Pô, tô louco pra conhecer a família aqui. As honras, por favor. Já tinha dirigido um carro cheio de câmera, Carol? Nunca. Cheio de criança, aí tem dia que tem 10. É mesmo? Você que organiza a criançada pra ir treinar? Às vezes, porque, por exemplo, lá onde que a gente treina, na quadra da escola de samba, é um lugar maior do que o salão lá que a gente fez. Uhum. Daí não tem como levar, né? Eu vou fazer. Você busca. E de onde surgiu a sua paixão por ginástica olímpica? Eu era atleta de ginástica artística. Artística. Qual a diferença? A artística é... A artística é do Arthur Zanetti, que tem a... A Daiane dos Santos. É, realmente... Tem trave, salto, paralela. Sim. Faz mais acrobacias. Tem um alto nível de risco. De risco de como é que fala? De machucar, de lesão, né? Mesmo. Agora a ginástica rítmica não, é um esporte somente feminino. É um balé com aparelho. E você passa adiante para as crianças aqui de Guaratinguetá? Sim, sim, tenho mais de 148 alunos. 148? Em vários núcleos aqui. Então você faz porque você ama isso. Porque eu amo. É a sua paixão. A minha paixão. É uma campeã sul-americana, uma promessa olímpica, mas não tem apoio. Caramba. Daí, às vezes, isso eu tava pensando. É desesperador, se na verdade. Se o pai, a mãe, os familiares e a gente não corre atrás, não vem assim, um apoio governamental não existe. Agora, assim, a gente tá chegando aqui na casa dela, que sim, tem a funilaria. Vamos descer, vamos lá? Cláudio, é o pai da Vivi. Aqui, ó, esse é o Cláudio? É. E aí, Cláudio, tudo bem? Prazer. Vou pedir pra gente fazer aqui um pouco de silêncio. Prazer te conhecer. Ah, a Vivi tá lá dentro. Isso, tá lá dentro. Tá fazendo o quê? Tá lá com as meninas lá no quarto. Tá brincando lá? Tá bagunçando, né? Ela é bagunceira quando tá com as amigas? Bastante. Ah, é bom, né? Porque ela treina tanto que é bom ter um momento pra brincar, né? Verdade. Pra relaxar. Será que a gente consegue chamar ela aqui? Ah, consegue. Você consegue chamar ela aqui? Sim. Vivi! Carol, pega ela e traz aqui. O Cláudio foi pegar a Vivi com a Carol. A gente vai agora fazer a surpresa pra ela. A primeira surpresa. Ai,
E aí? Tudo bem? Oi! Olha que bagunça que a gente fez aqui. Que bagunça que a gente armou aqui pra vir conhecer você, sua família toda. Tá feliz? Tá? Gostou da surpresa? Olha só o que, que a gente armou aqui, veio todo mundo junto, olha quanta visita que veio. Vem cá, a gente vai colocar um microfone na Vivi. Então, ó, aqui, porque a gente vai fazer tudo valendo aqui. Aqui é tudo na surpresa, Vivi. Então, eu tô pondo seu microfone aqui pra gente ouvir o que você vai falar, tá bom? Deixa eu ver se a gente tá ouvindo sua voz. Fala, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Estamos ouvindo? Tá bom. Vivi, viemos até aqui, Guaratinguetá. Oi, alegria. Que todo mundo feliz pra conhecer mais de você, porque a gente ficou muito encantado com o que a gente viu lá no palco do Legendários. Todo mundo achou você a melhor ginasta que já subiu naquele palco. E a gente quis saber da onde que isso saiu. A gente quer conhecer seu pai. Você é? Você é irmão? Como é que você chama? Enzo. Enzo, bate aqui, Enzo. Você gosta de ver sua irmã fazendo ginástica? É? É legal? Você faz um pouquinho também ou não? Joga bola, né? É. E aí a gente veio aqui conhecer sua família e saber mais de você. Posso conhecer? Pode. Gente, dá licença, a gente invadiu aqui a casa de vocês, mas por causa desse talento aqui, dessa menina maravilhosa. Mas chegando aqui, a gente tem uma surpresa de saber que ela não é o único talento da família, né? A ginástica já tá no sangue, né? Quem que você cresceu assistindo fazer ginástica? Vitória. A Vitória? Quem é a Vitória? Quem é? Ela é sua irmã? É. Ela é sua irmã mais velha, Vitória. Fiquei sabendo também que você é um talento absurdo, assim, de ginástica, né? Você começou com quantos anos? Comecei com 7. Também começou bem pequenininha, né? E você já teve a experiência de treinar num centro de treinamento, né? Já, no Olímpico, né? No Espírito Santo. E como é que é essa hora? Quantos anos você tinha? Tinha 13. Com 13 anos, minha filha sair um ano de casa, como é que é? Ah, é difícil, mas a gente tava incentivando, né? Não tinha como não deixar. Aí ela ficou um ano lá. Como é que fica o coração, Daniela? Ah, eu, por eu gostar, né? Eu tava adorando, achei muito legal, porque é uma oportunidade única também, né? Dela conhecer, treinar fora. A Carol deixou ela aí, então, e a gente... Tem, né? Igual eu falei, tem lá, é o Centro Olímpico, elas teriam a possibilidade de crescer mais no esporte do que aqui comigo, que a gente não tem tudo que precisa. É de família, né? É uma coisa que ela cresceu vendo a irmã, tem o apoio, é muito importante o apoio de vocês para motivar, né, um talento desse. Você lembra quando você começou a fazer ginástica? Você lembra? Você era muito pequenininha? Uhum. É? Você lembra quantos anos você tinha? 3. Começou com 3 anos, hoje você tem 9. Você, em algum momento, assim, você pensou em fazer algum outro esporte? Não. Nunca quis mudar? Só ginástica? Uhum. É? Na escola, todo mundo sabe que você faz ginástica? Sim. Todo mundo sabe? Todo mundo viu você lá no Legendários? É? Todo mundo gostou? Tá louco! O que foi isso? O que foi isso, Brasil? Quem são as ginastas que você mais admira no Brasil? Natália Gaudi. Natália Gaudi. E Angélica. Quanta medalha que tem aqui. Tudo isso aqui. Aqui é da Vitória e aqui são suas medalhas, Vivi. Vem aqui, me mostra aqui. Qual que é que você mais gosta, Vivi? Essa. O que, que é essa aqui? O que, que é? De onde você ganhou? Sul-Americano. Sul-Americano. Que você competiu aonde? Na Colômbia. Na Colômbia? Você nem lembra a primeira, né? Você devia ter o quê? 3 anos? 4? 4.
Ganhou com 4 anos a primeira medalha? Ganhou com 4 anos, competindo com a irmã, meninas de 10, ela competiu. Com 4 anos de idade você competiu e ganhou medalha? Sua primeira medalha? Nossa senhora, com 4 anos de idade eu só ganhava a medalha da gincana da escola, só. Agora, o que tem lá em cima do seu quarto, lá? Eu quero ver suas Barbies treinando, você vai me mostrar? Abertura total. Eu quero que você me mostre como você dá aula pra elas. Você me mostra? Então vamos lá, vamos. Aqui então é o quarto de vocês. Quem fica na caminha pequena? Meu irmão. Ué, não é você? Eu achei que era você. Não. E você dorme onde? Aqui. Eita, tem a cama de baixo. Puxa pra cá, aí vocês ficam tudo amontoado, né? Meu filho também dorme assim lá em casa, tudo amontoado. E vem cá. Gente, sabe como é que você sabe que você está no quarto de uma... De meninas ginastas? Porque o sapinho usa uniforme de ginástica rítmica, né? Você consegue fazer isso, Vivi? O espacate do sapinho ali? Consegue, né? Cadê suas Barbies? Elas não estão treinando? Aqui estão treinando. Elas estão descansando? Eu quero ver, cadê? Pega lá para eu ver. Eu quero que você me mostre como é que você faz o seu treino. Vocês têm que fazer aula de balé também? Também tem balé. E a Barbie bailarina. Eu não sei fazer direito como é que é isso aqui, mas eu posso tentar. Ela tá aqui fazendo um plié, né? Não? Na ponta? Ela tá na ponta. Tá na ponta, viu? Isso pelo menos eu acertei. Agora, como é que você faz ela fazer as coisas dela? Isso é o mais difícil de fazer? Não. Não? Mas dói, não dói? Eu não consigo fazer isso, não. Me deu vontade de ver vocês treinando. Posso ir acompanhar vocês no treino da tarde? Posso? Gente, é o seguinte. Elas estão indo se arrumar, que a gente vai acompanhar o treino delas. Só que a vinda até aqui, Guaratinguetá, conhecer a Vivi e a família dela, é só uma parte da surpresa. A surpresa mesmo está sendo armada pela Juju Salimene, que tá lá em Toledo, no Paraná. Olha com quem. Gente, dá só uma olhada onde eu tô, que lugar lindo. Esse aqui é um dos principais centros de treinamento de ginástica rítmica do Brasil. Eu tô aqui com a Natália e a Angélica, e elas são as ídolas da Vivi. E assim, não é à toa que a Vivi é super fã de vocês, porque vocês têm um monte de medalha, um monte de prêmios, já concorreram para o Pan-Americano e estão se preparando para as Olimpíadas, é isso? Isso mesmo. As Olimpíadas está pertinho também, né? Então é preparação assim a 100%, o treino não pode diminuir o ritmo. A gente vai ficar nesse mesmo ritmo até o ano que vem, vai ser em agosto do ano que vem, né? Então, é assim, somos brasileiros, né? A gente quer fazer bonito dentro do nosso país. Com certeza. Seguinte, meninas, vocês já ouviram falar da Vivi? Que é uma menininha de 9 anos. E ela treina também, faz a ginástica. Vocês já viram ela? Eu ainda não tive a oportunidade de ver. Então, eu vou mostrar pra vocês. Isso aqui é o que ela fez no palco do Legendários. Dá só uma olhada. Ela é bem flexível, né? Molinha. A coluna dela é muito boa. Meu Deus do céu! Ai, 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 ai. Meu Deus. Que lindo. Show. Eu quero a opinião... Arrasou. A opinião técnica de vocês. Assim, o que vocês acharam? Eu acho que pra uma menina de 9 anos, ela tem já uma habilidade incrível. Assim, você acha que ela já tá avançada, assim, pra idade dela? Já, com certeza. Se for comparar quando eu comecei... Na verdade, eu comecei a ginástica com a idade dela. Com a idade dela. Com a idade que eu comecei, ela já está muito bem, entendeu? E você começou com quanto? Eu comecei com 6. Mas com 9 anos, eu não tinha tanta facilidade, assim, não. Acho que eu ainda tava caminhando, assim, lá pros meus 13, 14 anos que eu comecei, assim... A fazer o que ela faz, assim. É, a fazer as coisas mais difíceis, elementos mais elaborados. Pra vocês, assim, vendo ela tão pequenininha e hoje vocês são as ídolas dela.
Como que vocês veem isso? É, isso é uma sensação incrível de... Dever cumprido. É, e engrandece muito o meu trabalho. É muito gratificante. E isso pra gente é maravilhoso. Às vezes vale mais do que uma medalha, entendeu? Porque a gente vê que elas estão se espelhando na gente e a gente já foi do tamanhozinho delas. E a gente teve também nossos espelhos e isso é, assim, essencial pra gente crescer com um foco, né? Assim, eu quero chegar onde ela chegou. Então isso é muito importante. E eu queria saber das roupas de vocês. São sempre assim, essas roupas especiais, tem maquiagem e tal. Além das roupas, o que é importante para a ginasta? Os aparelhos. O que ela precisa? Aparelhos. É. Quais são os aparelhos? Arco, bola, massas e fita. E os colãs tem que ser assim, exatamente combinando com a coreografia, com a música. Tem que combinar a cor do colã dos instrumentos. Tudo tem que combinar, tem que estar tudo em harmonia, porque senão não dá certo. Os meus têm um carinho extra da Mamis que faz. Então se eu der um colar de presente pra Vivi, vocês acham que ela vai gostar? Nossa, ela vai amar. Vai ficar apaixonada, com certeza. Ai, que bom. Agora, eu queria saber se vocês podem me ensinar alguma coisa, assim, brincar, conhecer os instrumentos. É assim, eu sou meio pata, não entendo muito das coisas, assim, entendeu? Mas... queria conhecer, aprender, brincar um pouquinho. Será que eu que não entendo nada, sabe que eu consigo fazer alguma coisa? Nossa, com certeza. Com certeza. Já vamos na lá. Primeira, assim? Uhum. Ai, meu Deus. Somos então tá, né? É isso aí, agora a gente vai. Vocês têm paciência? Você. E aí, meninas, vamos começar? Vamos. Só que assim, eu sou muito ruim, eu não sei nem virar cambalhota. Como assim? Ai, meu Deus. Levanta. Olha pro umbigo. Valeu, Ju. Aí, Juju, sabia que você ia conseguir, viu? Ah, mas não era pra contar, gente. Ah, ixi. Tava tão bonitinho. Ixi, e agora já foi. Não, gente, sério, não dá, não rola. Eu sou muito ruim. Mion, vai daí com a Vivi, porque eu tô louca pra ver a carinha dela quando ela conhecer essas duas feras aqui, ó. Isso aqui é o quê? É a casa da Carol? É a casa da mãe da Carol. Casa da mãe da Carol, que ela construiu aquele espaço pra vocês, né? Uhum. Pra todas as crianças que ela treina, né? Olha a Carol aí. Carol, você construiu um negócio muito legal aqui. Sim. Muito legal. Na medida do possível. Caramba, poxa, muito bacana o espaço. E aí todo dia é aqui que elas treinam? Não, tem outros lugares também por causa do espaço que tem que ser maior. Aqui tá. Tem 6x6, elas precisam do dobro disso. Tem que correr, fazer aqueles pulos. É, porque pra dançar, passar a coreografia, o tablado é 13x13. Agora é o seguinte. Eu vou assistir um pouco o treino, tá bom? Então, Carol, eu quero ver como é que é o treino de verdade. Tá. Pra gente mostrar pro Brasil o que é necessário pra crianças conseguirem desenvolver esse talento, tá bom? Treino de verdade, hein? Finge que a gente nem tá aqui. Ó, eu fico emocionado de ver, assim, a vontade, a capacidade de vocês aqui no interior de São Paulo, Guaratinguetá, de fazerem o trabalho que vocês fazem, assim. O sonho dessas meninas sendo tão bem cuidado, assim, mas com muito esforço, né? E isso me motiva muito, é o que motivou a gente a vir até aqui para conhecer vocês. E mostrar para todo o Brasil, porque às vezes a gente tem, enfim, grandes cidades com grandes estruturas e a dedicação não é tão grande quanto a dedicação que eu vi de vocês aqui, que vivem para isso, não é? Realmente vocês vivem para isso, né? Essa menina aqui é uma coisa que ela é como se ela não tivesse outro conhecimento de nada, né? Ela, desde que nasceu muito pequena, ela vive a ginástica. É a vida dela, né? É, o que você gosta de fazer mesmo é o quê? Ginástica. É ginástica. E quando você sai do treino e você vai pra casa, você fica pensando no quê? Ginástica. E aí quando você tem um sonho lá pro futuro, você com 20 anos de idade, você pensa você fazendo o quê? Ginástica. Tá vendo? Isso é demais. Isso é muito legal. Isso é muito inspirador. E me diz uma coisa. Você falou que... você admira muito
duas meninas, não era? Qual era o nome delas? Tinha falado? Natália Gaudi e Angélica. Você sabe onde elas treinam? Você sabe que elas treinam num centro olímpico, né? Você sabe onde ele fica? Fica numa cidade que chama Toledo. Você já ouviu falar? Já. É meio longinho daqui. É longinho. Então, sabe o que eu tava pensando? Tem até que perguntar aqui pra sua mãe, na verdade. Pra ver se sua mãe deixa, se a Carol deixa também, se elas gostam da ideia. Mas eu tava pensando aqui, Vivi, se você não gostaria de ir lá no Centro Olímpico que elas treinam pra ver como é que é. E treinar, e conhecer, e ver como é que é para um atleta que está treinando assim já para a Olimpíada, toda a estrutura do centro. Você quer ir? Quero. Quer ir? Vai gostar? Bate aqui. Aí, então vamos embora, vai. Você vai com a gente, Carol? Vou. Vamos, sim. Uma mala? Vem, mãe, vamos ajudar a fazer mala, todo mundo. Vai indo que eu já vou, então. Gente, é o seguinte, vocês viram que eu tive que dar uma enganadinha ali nela, pra ela ter uma surpresa, porque realmente lá em Toledo não tá só o centro de treinamento olímpico, não. A Juju tá lá já com a Natália e a Angélica, que são as duas maiores referências que a Vivi tem no esporte. E essa vai ser a surpresa que a gente vai fazer pra essa pequena notável, pra esse grande talento. Mas não é só essa surpresa, não. Tem mais umas coisinhas, quer ver? Tem ou não tem, Ju? Gente, eu tava conversando com as meninas e elas me disseram que as coisas mais importantes para uma ginasta são o colã e os aparelhos. Então eu não vou deixar a Vivi sair daqui sem os dela. Mas para me ajudar com isso, eu chamei o melhor time da TV brasileira. Adivinha quem? Ô, por que a gente tá andando devagar? Nada a ver, vem, meu. Esses malucos arrumavam os aparelhos que a Vivi sempre quis. Eu peguei um avião para Toledo, no Paraná, para realizar a grande surpresa para Vivi. Muito bem, Vivizinha, estrela do nosso dia. Tá preparada? Sim. Sabe que a gente tá aqui, ó. É um dos centros de treinamentos mais perfeitos, os melhores do país. Você sabe disso, né? Sim. Você sabe que aqui é o lugar que você vai treinar se você continuar se dedicando do jeito que você se dedica, né? Você sabe? Hein? Sim. Hein? Tá preparada pra entrar? Quem diria, a gente veio até Toledo aqui no Paraná só pra você entrar aqui. Preparada? Você já entrou alguma vez num centro desse? Nunca, né? Vamos lá. Ó. Oh. Olha só o tamanho que é. É grande, não é? É. É bonito? É. Vem aqui comigo, vem. Vamos sentar aqui. Você imaginou um dia você vai estar aqui. Olha o degrau, cuidado. Vem. Senta aqui, ó. Você, vem aqui um pouquinho mais pra cá. Um dia você aqui, se apresentando e tudo isso aqui lotado de gente, gritando, fazendo um barulhão pra você. É legal pensar isso? É. É isso que você quer? É. Ué? Ué? O que tá acontecendo?
atletas que treinam aqui. É? Uhum. Olha que bonito. Elas? Vamos? Vem cá, vem comigo, vem. A gente pode ir aí? Vocês são muito, muito incríveis, impressionante. Vem cá, Vivi. Tem que tirar o tênis, né? Tirar o tênis aqui pra dar um beijo em vocês. Vocês são muito, muito, muito boas. Vem cá, todo mundo, junto aqui. Todo mundo tem que ficar na postura bonita, né? Vocês são muito boas. Muito obrigado a todos vocês por terem feito esse número pra gente. Vocês ficam morando aqui, né? Pra treinar. Vocês treinam quantas horas por dia? Em torno de 8 horas. Em torno de 8 horas também. E o... deixa eu adivinhar aqui. O sonho aqui de todo mundo é ir pra Olimpíada. É. Agora, é o seguinte. A gente tava falando aqui da roupa delas, né? Dos aparelhos todos. E a nossa surpresa pra você não é só vir até aqui, conhecer o centro onde você... quer tanto um dia vir, mas tem mais uma surpresa pra você. Você lembra da Juju? Lembro. Lembra da Juju, do programa? Você acredita que ela veio aqui? Você acredita que ela veio aqui também? Ela tem um presente pra você. Quer ver? Cadê? Ó, olha lá. Calma que eu tô chegando. Ó, não vai cair na escada, né? Oi. Calma, ó, calma. A graciosidade da ginástica. É que é muito grande e pesado. Olha, não dá nem pra ver a cara. Ó, que isso, Juju? Oi, Vivi! Olha o que eu trouxe pra você. Nossa, vamos abrir? Vamos abrir, vamos por aqui. Olha só! Olha só que lindo! Pode pegar, é seu! É tudo seu! Quero ver se você gostou. Pode, pega, pegar, pode pegar, pode pegar. Pega tudo, vamos tira abrir, da caixa vamos. Tudo. As meninas gostaram, é bonito, né? As meninas todas aqui acharam demais. É olha a bola, isso. Olha o seu colã. Ai, que coisa mais linda. Que a Juju mandou fazer só pra você. Olha. É lindo, meninas? Sim. Você a gostou? Gente entende dessas cores, né, menina? E é rosa da cor que você mais gosta. É seu tamanho? A Juju que fez, ela fez bem? Que bom, que bom. Tá vendo? Pelo menos alguma coisa acertou, né, Ju? Tem mais e um. E aqui, tem mais um aqui embaixo. Abre, abre. Ó. Eu não sou nenhum ginasta, mas eu acho que deve ser o arco. Acertei? Aê! Olha. Agora você tem tudo seu. Pra você treinar a hora que você quiser. A hora que você quiser. A gente sabe que a Carol tá lá sempre pra você. Ela sempre oferece as coisas, os aparelhos dela. Mas agora você tem os seus. Ô, Vi, agora é o seguinte. A Juju fez esse colô lindo, maravilhoso. Se você tá aqui no centro de treinamento, um dos melhores do país... onde tem as meninas que vão para a Olimpíada, eu quero ver você pronta, eu quero ver você vestida, bonita, pronta. Você se troca? Olha só! Que coisa mais fofa! Ah, linda demais! Vem cá, deixa eu ver. Você tá linda demais! Pode dar um abraço? Você tá feliz? Tá feliz? Então, eu quero que esse dia sirva sempre para quando você estiver cansada, quando estiver às vezes triste, às vezes treinou demais, está sentindo dor, que ele te dê força para você nunca desistir do seu sonho. Tá bom? Tá. Agora a gente está aqui. Quem são as ginastas que você mais admira? Angélica.
Adivinha quem é? Quem será? Surpresa! Por essa você não esperava, hein? Nossa, como tá linda de color. A Natália e a Angélica vieram aqui te conhecer. Vieram até aqui ver o seu talento e tudo mais. Não são as duas que você mais adora? Não são? São. Não consegue nem olhar pra elas. Olha lá pra elas. A gente ficou sabendo que você torce pela gente, que você admira nosso trabalho. A gente ficou muito feliz. Então vamos fazer essa surpresa pra você. Tá feliz também? Quase voltei antes de Berlim pra te ver, viu? Olha só. Fiquei muito feliz em ver você aqui, ver o futuro do país. E isso, com certeza, pra nós é muito bom. Treinando muito, você vai chegar longe. Igual a gente aqui, ó, numa seleção brasileira, competir pan-americano. Não é esse o seu sonho? Tem que treinar bastante, não tem? Tem que treinar muito. Tem que ser bastante esforçada, gostar. Uhum. E pra tudo isso, trouxe um presente simples. Uhum. Que da minha história... Quando eu era, tinha sua idade, eu comecei a ginástica e meus pais não tinham condições de me dar uma sapatilha. Minha mãe fez uma sapatilha pra mim de meia. Olha e só. Hoje eu vou te dar uma sapatilha pra que um dia você seja melhor que eu e chegue onde eu não cheguei. Que demais, que demais. Obrigado, Angélica, que lindo. Ó, sapatilha tá aqui, ó, autografada pra você. Agora você tem tudo que precisa pra ser uma campeã, né? Uma estrela você já é. Tá aqui brilhando, linda, né? Tem força de vontade, tem tudo. Agora é só treinar muito. Que isso aqui seja um incentivo enorme pra você, tá, Vivi? Quero deixar um convite do meu clube, que nós estamos de portas abertas pra quando você precisar vir treinar aqui. Só liga um pouquinho antes, confirma, fala, olha... Quero treinar em Toledo com a Angélica do meu lado e você pode vir, as portas estão não abertas. Não acredito, que legal, que legal. Pô, dá um abraço. Vitória pra mim, falando que você sempre tá. Vai ser bem recebida lá, né? A sua irmã dela já treinou com a gente lá também, a Vitória, né? Ela sabe. Então lá, qualquer dia que você estiver precisando de ajuda, só me ligar, Nath, me ensina a fazer aquele exercício, me ajuda a fazer alguma coisa que eu não tô conseguindo, que a gente vai estar aqui pra apoiar você, tá bom? Que demais. Agora, olha, meninas, eu vou falar uma coisa pra vocês. Ontem a Vivi falou pra Carol, que a treinadora dela, falou assim, poxa, mas a gente vai até lá. E a Natália e a Angélica não vão estar lá, poxa vida. Então, sabe por que a gente vai? E aqui, essa é a nossa surpresa para você. Elas estão aqui e eu queria muito, se vocês pudessem, treinar um pouco com ela, ver os movimentos, brincar, se divertir. Porque essa aqui, assim, ela treina, a parte séria é treinar. E quando ela vai se divertir, ela treina também, né? É só o que ela gosta de fazer.